E olha só, gente, Círio 2023, vamos falar de Círio, né? Domingo teve a Romaria das Crianças, que reuniu pais e filhos em devoção à Virgem de Nazaré. Vamos ver? Como manda a tradição desde o início da década de 90, dessa vez quem domina as ruas de Belém são os pequenos na Romaria das Crianças, que percorre um pouco mais de 2 km ao som de muitos cânticos e homenagens à Nossa Senhora de Nazaré. Às vezes, como não tem a segurança de levar os pequeninos nas grandes procissões, cada número de pessoas, né? Então aqui é uma caminhada da família tranquila para nossas crianças também homenagear a Nossa Senhora, ter o momento deles. Para muitas crianças, a relação com a Nossa Senhora de Nazaré começa desde o ventre, quando as mães fazem promessas em momentos difíceis da gravidez. Atitude que o José Barbosa entende bem. Toda vez que a mamãe vem, eu venho junto com ela para agradecer por a minha irmã estar aqui, cheia de saúde hoje. Até que não nasceu em Belém, compartilha das manifestações de fé, agradecimento e as histórias das graças alcançadas. É o caso da família Carreira. Eu já participei do Círio, agora estou participando agora do Círio das Crianças, é uma sensação inexplicável. Quando eu estava grávida dele, que eu quase perco com ele, nós fizemos uma promessa que enquanto vida a gente tiver, a gente vem na Romaria das Crianças. Seja como for, é certo que a emoção que envolve a 10ª Romaria do Círio de Nazaré é compartilhada de pais para filhos, de geração em geração. Esse é o sexto ano de idade dela, o terceiro ano de Círio das Crianças. Todos os meus irmãos estão aqui também, a gente vem sempre agradecer a Nossa Senhora as bênçãos alcançadas, que diariamente só é uma. É muito bom ficar perto dela, que a gente traz uma sensação muito boa.